Olá, pessoal, tudo bom? Vamos falando aqui então sobre, né, a organização dos poderes. Falamos de poder legislativo e agora a gente vai falar de poder executivo, tá certo? Que é o que está aqui no nosso slide. Bom, para que serve o poder executivo? Nós já temos conversado sobre isso, inclusive nas últimas aulas, embora não estivessem exatamente focadas no poder executivo, nós falamos sobre ele. O poder executivo, qual que é a finalidade dele? Ele é o senhor da bolsa e da espada. O que que significa isso? É ele quem arrecada tributos e é ele quem gasta esses tributos. Então ele é o senhor da bolsa. Quando você pensa assim, ah, quem que, do ponto de vista federal, eu sempre falo do ponto de vista federal, né? Mas quem, do ponto de vista federal, é responsável por arrecadar tributos? Pensem lá, quem te cobra imposto de renda? Ah, professora, quem me cobra imposto de renda é a Receita Federal. E a Receita Federal faz parte do quê? Ela faz parte do Ministério da Fazenda. E o Ministério da Fazenda faz parte do quê? O Ministério da Fazenda faz parte do Poder Executivo. Então, quem arrecada os tributos é o Poder Executivo. E também é o Poder Executivo quem gasta, tá certo? Também é o Poder Executivo quem gasta. Claro, ele faz isso com a autorização do Congresso Nacional, com fiscalização, com aprovação das legislações orçamentárias e tudo mais. Mas é o Poder Executivo quem elabora os planos de gasto e quem é responsável por efetivar esse gasto. Então, quando você pensa assim, como que o governo gasta o dinheiro, né? Como que o governo em âmbito federal gasta o dinheiro? Não gasta fazendo programas de saúde? Gasta. Não gasta fazendo programas de educação, custeando as universidades federais, por exemplo? Gasta. Não gasta fazendo a segurança das rodovias federais? Gasta. Então, quem é que faz isso? É o legislativo? É o judiciário? Não. É o poder executivo. É o poder executivo quem arrecada, é o poder executivo quem elabora o plano de gastos e é o poder executivo quem gasta, propriamente dito. Além dessa parte da organização da bolsa, nós temos também a espada, que é o quê? É o comando da força. É o poder executivo quem administra, quem cuida, quem organiza as forças no Brasil. E quando eu digo as forças, eu estou querendo, né, me referir a polícia, a segurança nacional, ao exército, tá certo? O chefe do exército em âmbito federal é o presidente da República. É ele quem organiza isso, faz parte da estrutura do poder executivo. Então, o poder executivo, eu gosto de comentar que é ele propriamente que é aquele poder responsável por transformar aquilo que está previsto na legislação em algo real, em algo concreto. O poder executivo ele só atua nos limites da lei. Vocês vão aprender isso melhor lá em direito administrativo, mas a ideia basicamente é a de que o poder executivo não faz nada se não houver previsão e autorização legal para tanto, né? Então, e é ele quem concretiza as coisas. Eu acho isso bem interessante. Por exemplo, assim, está previsto na Constituição, todos têm direito à saúde, né? Quem é que transforma esse direito, essa previsão que está escrita em algo concreto, em algo real? Quem é que vai lá e constrói o posto de saúde? Quem é que vai lá e compra os medicamentos? Quem é que vai lá e contrata os médicos? Quem faz isso é o Poder Executivo. De mesma maneira, se você tiver uma sentença que diga assim, prenda o fulano de tal, quem é que vai lá na casa do fulano de tal, pega ele à força e leva ele para a cadeia? É o poder executivo através da polícia. Então, o poder executivo, ele é esse poder que executa, né? Executa o quê, professora? É ele quem concretiza, é ele quem dá forma, é ele quem dá vida, vamos dizer assim, as previsões legais, as previsões normativas, as sentenças judiciais. Então, essa é a nossa leitura a respeito do que é o poder executivo. E como que o poder executivo está organizado lá na Constituição Federal? O Poder Executivo, então a gente vai falar principalmente de presidente e vice-presidente da República, tá certo? Eles realizam as suas atribuições, logicamente que eles não conseguem fazer tudo sozinhos, então fazem isso através dos ministros, né? E de toda vamos dizer assim, a estrutura da administração pública. Mas esse cargo de presidente da República e vice-presidente da República, eles são atingidos através de um procedimento de eleições. Olha ali, vou marcar para vocês em vermelho, eleições majoritárias, tá certo? Quando a prof diz eleições majoritárias, o que que a prof está querendo dizer? Lembram que por exemplo, um deputado federal, ele é eleito com eleições majoritárias? Não, um deputado federal é eleito por um sistema proporcional.
Como que é uma eleição majoritária? Bom, a eleição majoritária é aquela que se elege aquele que consegue a maioria absoluta dos votos. Aquele que consegue, né, reunir a quantidade maior de votos. Então, aqui, independentemente, vamos dizer assim, da questão do partido, quantidade populacional e etc., se elege aquele grupo, né, que se candidatou e que tem o maior número de votos. Uma coisa que está aí muito em voga e que pode muito cair na prova da OAB para vocês... Peraí, eu vou pedir licença para me sentar com a minha perna aqui, ó. Aí fiquei mais alta, ficou melhor, não ficou? Então, olha lá. Uma coisa que está muito em voga nesse momento e que provavelmente vão cobrar de vocês na OAB é a questão da substituição do presidente da República. Principalmente em virtude de que nós tivemos uma presidente da República que foi afastada a partir de um procedimento de impeachment, né? Então, no momento, quem assumiu a vaga da presidência da República foi o vice-presidente e nós temos ainda a possibilidade de ter que alguém assumir a vaga desse vice-presidente. Então, vamos conversar um pouquinho sobre isso. A Constituição, ela traz situações diferenciadas para o preenchimento dessa vaga do Poder Executivo, tá? Uma coisa é vagar temporariamente o cargo, esse mais alto cargo do Poder Executivo, que é a Presidência da República. Se vagar temporariamente, nós temos uma ordem de quem deve assumir essa vaga. Então, assim, o Presidente da República foi viajar. Quem assume? O Vice-Presidente. O Vice-Presidente estava na mesma comitiva junto com o Presidente. Quem assume? O Presidente da Câmara. Não, né, não podendo assumir o Presidente da Câmara, quem assume? O Presidente do Senado. E não assumindo o presidente do Senado, quem assume? O presidente do Supremo Tribunal Federal. Então, a ordem de ocupação do cargo de presidente da República, né, é vice-presidente, presidente da Câmara dos Deputados, presidente do Senado Federal e presidente do STF. Isso é a ordem que nós seguimos em geral para as situações corriqueiras, tá certo? Agora, para situações definitivas, como é que funciona? Para situações definitivas é assim, vamos pensar lá. Morreu o presidente da República. Quem assume? Assume o vice-presidente. Assumindo o vice-presidente, ele fica no comando do país, né, no exercício da presidência da República, até o final do mandato. Né? No caso, então, da vacância definitiva, saiu o presidente da República, assume o vice. E, professora, no caso da vacância dos dois... Ou seja, né, foram viajar de avião, por exemplo, morreu o presidente e o vice. Como que fica? Aí a Constituição ela traz duas hipóteses diferenciadas. A primeira hipótese é se essa vacância acontecer nos dois primeiros anos do mandato. Se a vacância acontecer nos dois primeiros anos do mandato, serão convocadas eleições em 90 dias. Essas eleições serão diretas. Quem convoca, né? Aquele que assumir a vaga no período temporário. Então, morre o presidente e o vice-presidente, quem assume é o presidente da Câmara, mas não com a finalidade de cumprir o mandato até o final, e sim com a finalidade de convocar eleições para os próximos 90 dias. Agora, se essa vacância definitiva de presidente e vice acontecer nos últimos dois anos do mandato, aí a regra é diferente. Aí a regra é a convocação de eleições em 30 dias, e aí a Constituição diz, convocação de eleições em 30 dias pelo Congresso Nacional na forma da lei. Na forma da lei. Essa lei, a princípio, ela não existe, tá? Mas como a Constituição dá a entender que é uma convocação de eleições em 30 dias pelo Congresso Nacional, a ideia aqui, que a maioria da doutrina defende, é que nessa segunda hipótese, da vacância acontecer nos últimos dois anos, nós teríamos eleições que seriam eleições indiretas, tá certo? Seriam eleições indiretas. Então, essa aqui seria a substituição do presidente da República. Quais são as atribuições do presidente da República? O que que o presidente da República deve fazer? O que que o Poder Executivo deve fazer? Lá no artigo 84, vocês vão encontrar várias atribuições do presidente da República. Eu selecionei aqui algumas que eu considero que são as atribuições mais relevantes sobre as quais eu gostaria de conversar com vocês. Bom, uma atribuição relevante é, né, a nomeação e a exoneração dos ministros, como eu comentei com vocês. O presidente da República, vocês sabem, a gente falou isso quando falou lá de organização do Estado,
Ele no Brasil, como a gente é um sistema presidencialista, ele agrega tanto a função de chefe de Estado quanto a função de chefe de governo. Então, tanto ele faz a nossa representação em âmbito internacional, tanto ele faz a representação da República Federativa do Brasil, quanto ele faz a administração pública interna, né? Ele administra a União em si e toda a máquina pública do Poder Executivo interno. Desta maneira, o nosso presidente da República, ele tem muitas atribuições. Ele tem muitas atribuições. E para que ele possa realizar essas atribuições, ele vai ter que contar com uma estrutura que esteja abaixo dele e que ele seja o responsável por organizar essa estrutura, nomeando e exonerando livremente aqueles que o auxiliam. Então, uma das funções do presidente da República, que é um poder e é também um dever, é o de nomear e exonerar ministros de Estado. Tá certo? Ele nomeia e ele exonera ministros de Estado. Cria seus ministérios, vê quantos ministérios ele considera que são relevantes, quem é que deve assumir cada ministério, por quanto tempo deve ficar, enfim. Segunda coisa que eu marquei aqui como relevante: expedir decretos e regulamentos. Vocês sabem que o Poder Executivo só atua nos limites da lei. Então, o Poder Executivo precisa de legislação que fundamente os atos que ele realiza. Mas muitas vezes essa legislação só ela não é suficiente. Entre a legislação e a realização prática dessa legislação, nós às vezes precisamos de mais informação. E esse que eu quero dizer mais informação, precisamos de mais especificidade, precisamos de mais detalhamento. E esse detalhamento pode ser feito por quem? Esse detalhamento pode ser feito pelo Poder Executivo através, né, da expedição de decretos e de regulamentos. Uma coisa que eu acho muito fácil de vocês entenderem, por exemplo, assim, a gente sabe que existe o direito à educação, que quem concretiza isso na prática é o Executivo, através da criação de escolas, contratação de professores, gerência, contratação de merenda, de material escolar, etc. Tem uma lei que regulamenta isso? Tem uma lei que regulamenta isso, né? Uma legislação produzida no Congresso Nacional que regulamenta a educação. Agora, será que essa lei é suficiente para dar conta de regulamentar tudo o que acontece em todas as escolas, etc.? Não. Então, pode ser que a União Federal, seja, né, ou que o Estado, ou que o município, pelo seu poder executivo, precise criar regulamentos, precise criar decretos, precise criar outras normas, que a gente chama de atos normativos secundários, que especifiquem mais aquela legislação. Então, por exemplo, qual vai ser o horário de funcionamento dessa escola? Como é que vai ser o processo de matrícula? Estão entendendo? Coisas bem específicas que podem ser regulamentadas, que podem ser normatizadas pelo próprio Poder Executivo para que ele consiga realizar as suas finalidades, tá certo? Pensem lá, por exemplo, quando eu falo que cabe ao Executivo arrecadar os seus tributos. Então, tem uma lei que trata de imposto de renda? Claro, tem uma lei que trata de imposto de renda. Agora, pode ser que seja necessário que eu tenha um regulamento, um decreto, um ato normativo secundário que fale sobre o preenchimento da declaração do imposto de renda, por exemplo, que é alguma coisa muito mais específica e que é uma coisa necessária para que o executivo consiga dar finalidade aí a essa sua missão de arrecadação, tá certo? Então, vamos para a nossa outra aqui que eu selecionei: organizar a administração pública federal. Então, quando vocês pensam aí na administração pública federal, pensam na Polícia Federal, pensam nos órgãos federais, né? Quem administra isso, quem cuida disso é o Poder Executivo através do Presidente da República. Tanto que, se você for se recordar um pouquinho lá do que a gente estudou em processo legislativo, há uma competência reservada para propor projetos de lei relacionados à administração pública federal, que é reservada a quem? É reservada ao presidente da República. Manter relações com estados estrangeiros, aqui uma típica função de chefe de Estado, né? É o presidente da República quem se relaciona com os estados estrangeiros, quem declara guerra e celebra paz, quem assina tratados internacionais, etc., né? O presidente da República. Exercer o comando das Forças Armadas, aqui uma relação diretamente vinculada à ideia de que ele, além de ser o senhor da bolsa, é também o senhor da espada, é ele quem comanda as Forças Armadas no país, e enviar ao Congresso plano orçamentário e contas, né, que devem ser aprovados, fiscalizados pelo Poder Legislativo.
Também já falamos sobre isso, como ele é o senhor da bolsa, é ele quem arrecada e é ele quem gasta os tributos. Mas, para ele fazer isso, ele precisa da colaboração, da fiscalização, da autorização do Poder Legislativo, e ele faz isso propondo, né, planos orçamentários e depois prestando contas a respeito do que ele fez, tá certo? Tem mais atribuições do que isso, se vocês forem ler lá o artigo 84, é um artigo enorme, né? Tem mais coisas do que isso, mas eu selecionei essas que eu achei que seriam mais relevantes para nós. E por fim, o que eu gostaria de comentar ainda a respeito do Poder Executivo é sobre a responsabilidade do presidente da República, tá certo? Por quê? Porque isso está muito em voga agora também, em virtude de todas essas operações, discussões a respeito de corrupção e possibilidades de penalizar ou não penalizar os presidentes, né? Os presidentes estão envolvidos foram envolvidos em escândalo, da Dilma Rousseff, depois o Michel Temer, enfim. E aí, vamos conversar um pouquinho sobre como a Constituição organiza a responsabilidade do presidente da República. Ela basicamente divide a responsabilidade do presidente da República em duas situações. A situação da realização de um crime de responsabilidade, diretamente relacionado, né, ao cargo exercido, que são aqueles crimes de responsabilidade que são delimitados legalmente, e a realização de um crime comum, tá? São duas hipóteses aí de penalização ou de processo de um presidente da República. Como que a Constituição organiza esse procedimento? A acusação do presidente, eu vou marcar aqui em vermelho para vocês, ela deve ser realizada perante a Câmara dos Deputados, tá certo? Então, o órgão que vai receber, vamos dizer assim, a acusação contra o presidente, é a Câmara dos Deputados. E essa Câmara dos Deputados pode conhecer ou não da denúncia que foi formulada. Para que ela conheça, para que ela depois julgue procedente essa denúncia, ela vai fazer isso através do voto de 2/3, tá bom? 2/3 da Câmara, e isso autoriza a instauração do processo. Então, assim, primeiro é direcionado à Câmara dos Deputados, a Câmara dos Deputados recebe e por 2/3 autoriza ou não o processo do presidente. Se for uma questão de crime comum, né, se for crime comum, a competência será do Supremo Tribunal Federal. Se for um crime de responsabilidade, a competência será do Senado Federal. Se for um crime de responsabilidade, cuja competência para julgamento é do Senado Federal, se trata daquele procedimento, que agora nós já conhecemos bem, que é o procedimento de impeachment, tá certo? E o que o impeachment implica? Se for considerado procedente, for julgado procedente no Senado Federal, a sentença do impeachment é uma resolução e ela pode determinar a perda do cargo do presidente da República e a inabilitação para o exercício de qualquer função pública por 8 anos. No último caso que nós analisamos sobre isso, o Senado decidiu sobre a possibilidade, inclusive, de você dividir isso, né? Tirar o cargo e não tirar os 8... Não precisa ser conjunto. Você pode tirar o cargo e não inabilitar por 8 anos. Ficou uma coisa assim, que não é obrigatório você aplicar as duas penalidades de maneira conjunta. Você pode aplicar uma penalidade e não aplicar a outra, tá certo? O presidente também só pode ser responsabilizado pelos atos praticados no exercício das funções. Beleza? Então, falamos do Poder Executivo até agora. O que a gente comentou de relevante sobre o Poder Executivo? Falamos das suas funções, falamos das suas funções típicas, falamos das suas atribuições constitucionais, falamos das situações de substituição dos presidentes, né? No caso de vacância temporária ou no caso de vacância definitiva, e falamos um pouco sobre a responsabilidade do Poder Executivo. Agora a gente vai falar um pouquinho do Poder Judiciário. E eu digo um pouquinho porque é bem pouquinho mesmo. Por que a gente vai falar pouquinho do Poder Judiciário? Isso aqui quase não é cobrado na prova da OAB. A estrutura do Poder Judiciário, as garantias do Poder Judiciário, o funcionamento do Poder Judiciário, tudo isso você estuda nas outras disciplinas, né? Tudo isso você estuda lá, principalmente em processo civil, em processo penal, em processo trabalhista. Você vai estudar como chegam aos cargos os juízes, né? Quais são as prerrogativas desses cargos, como eles atuam, com que fundamento eles atuam, quais os limites da sua atuação.
tudo isso a gente acaba estudando nas outras disciplinas do curso de Direito. Então, no Direito Constitucional, nós não analisamos muito a estrutura do Poder Judiciário. E é muito difícil que te cobrem alguma coisa sobre isso. Se forem te cobrar alguma coisa sobre o Poder Judiciário na prova da OAB, no Direito Constitucional, eles vão te cobrar sobre como ele é visto do ponto de vista da organização dos poderes. Então, o que é o Poder Judiciário? Ele é o terceiro, né? Não o terceiro, que tem o primeiro mais importante, o segundo, não é isso, né? Mas ele é um dos três poderes, vamos dizer assim, né? Executivo, Legislativo e o Judiciário. E esse Judiciário tem qual finalidade? A finalidade de efetivar a Constituição, realizar os direitos fundamentais através da interpretação e da aplicação do ordenamento jurídico. Então, quando surge um conflito a respeito da interpretação e da aplicação do ordenamento jurídico, quem resolve esse conflito e entrega a prestação jurisdicional ao indivíduo é o Poder Judiciário. E esse conflito pode ser o quê? Pode ser tanto uma resistência entre duas pessoas que estão discutindo a respeito da aplicação de um determinado dispositivo, uma quer, a outra resiste, como pode ser mesmo em relação à declaração da constitucionalidade ou inconstitucionalidade de uma norma, por exemplo, ou pode ser mesmo a respeito de como deve ser interpretada e aplicada uma norma para efetivar um direito. O Poder Judiciário, na sua estrutura, né, ele tem autonomia, aí eu vou marcar aqui no nosso slide, autonomia administrativa, autonomia financeira e garantias funcionais. Isso para preservar que os seus membros possam realizar de maneira mais plena possível as suas finalidades, as suas atribuições. Autonomia administrativa é por isso que ele organiza seus próprios concursos, é por isso que ele define os seus próprios cargos, é por isso que ele propõe a sua própria remuneração. Autonomia financeira, que é ele que organiza como ele deve gastar o seu orçamento. Claro, ele precisa propor isso e ele precisa prestar contas disso. Mas quem propõe e quem presta contas a respeito do próprio orçamento é ele, né? E as garantias funcionais? A vitalicidade, né? Que é a impossibilidade de perder o cargo, exceto diante de sentença judicial transitada em julgado. A inamovibilidade, não pode ser obrigatoriamente removido, né? Para evitar que eventualmente se obrigue um juiz a ser removido com a finalidade de tirá-lo de um determinado caso, né? Então ele fica inamovível. E também a irredutibilidade de subsídios. Nós não podemos reduzir os valores recebidos pelos magistrados, também com a finalidade de impedir que a eventual redução dos subsídios fizesse com que eles desistissem da carreira ou se sentissem pressionados a abandonar um caso ou julgar de acordo com o interesse de quem os está pressionando, certo? Então, nessa aula, nós falamos sobre poder executivo e falamos sobre poder judiciário, né? Lembrando aí que se você for focar em alguma coisa para você estudar dessa aula que eu considero que seja mais relevante, é focar no poder executivo e especialmente ali nas situações de substituição por vacância temporária ou por vacância definitiva, certo? Se for cair alguma coisa na OAB, vai cair isso. Vai cair um exemplo assim, presidente fulano de tal morreu, quem assume a vaga dele? Aí você tem que colocar, quem assume é o vice-presidente até o final do mandato. O presidente e o vice-presidente estavam no avião, o avião caiu. Quem assume? Aí você tem que se perguntar, dois primeiros anos do mandato ou é dois últimos anos do mandato? Né? Se for os dois primeiros anos do mandato, eleições em 90 dias. Se for os dois últimos anos do mandato, eleições em 30 dias de maneira indireta. Se for cair alguma coisa do que a gente conversou na aula de hoje, vai ser a respeito dessa substituição, tá certo? Por que, professora, que você está falando isso? Porque sobre as atribuições do Poder Executivo, é mais fácil que nós tenhamos perguntas lá no direito administrativo. Sobre o julgamento do presidente por crimes comuns, etc., é mais comum que você encontre isso até lá no direito penal. E sobre o Poder Judiciário, professora? Sobre o Poder Judiciário, é mais fácil que você encontre perguntas, mesmo sobre a carreira e atribuições, lá nas disciplinas de processo, tá certo? Então, aqui nós falamos, né, de Poder Judiciário, de Poder Executivo, para completar, para fechar
as nossas aulas a respeito de organização dos poderes, mas se você tiver que focar em alguma coisa, você vai estudar o poder executivo e aquelas hipóteses de substituição. Tudo bem? Então eu agradeço muito quem acompanhou a aula até agora. Fico à disposição de vocês e a gente continua na próxima. Valeu!